Ele dessa vez tá menos ruim. Vamos lá, né? Bom dia, boa tarde, boa noite. Será que tá funcionando? Tá funcionando. Dessa vez não tem erro. Exemplo, por enquanto, né? Enfim. É isso aí. Fiz uma modificaçãozinha. Essa não é a única modificação do dia, né? Quem assistiu outro vídeo já entendeu a bagaceira. Quem não assistiu não tá entendendo é nada. Mas tá tudo bem. Fora que tem algumas modificações. Hoje vocês vão ver duas modificações diferentes, né? Eu devia ter ligado isso aqui antes, mas tá bom. Vamos ver se eu consigo nos oitentão, né? Tá, você tá pensando o que este que está fazendo aí? Vocês lembram que eu tava usando o dedo mindinho? Então, eu pensei, eu já estava usando o minúsculo, o M minúsculo. Só que o M minúsculo, né? Como vocês podem ver aqui, o M minúsculo, ele. Cadê a canetinha? Aí, cara, peguei a canetinha. O M minúsculo, como vocês podem ver, acompanha os acordes. Ele representa menor. Quer dizer que a terça é menor, diferente do acorde maior, que tem terça maior. Essa parte da teoria, mas enfim. A questão é que esse Mzinho acompanha alguns acordes. Então pode confundir na leitura da cifra, né? Por isso, né? Essa é uma, questão. Eu pensei em botar, né, um P pequeno, né? Porque, enfim, como é que eu posso dizer? Porque o P é pequeno, né? Você, vamos raciocinar, 1, 2, 3, 4, 5. Aí o P é pequeno, mas aí P é pequeno porque é o quinto, é o penta, né? Lembra? Penta campeão, penta, 5 vezes campeão, penta. Mas aí o P pequeno vai dar o mesmo problema que o M pequeno. Porque o que que se usa na digitação de mão direita no violão? P, I, M, A. Polegar, indicador, médio e anelar. O P pequeno aqui confundiria com o P grande. Então eu botei o Q, né? Que o Q não está ligado à cifra, não está ligado à digitação. E é o Q que tem. É isso aí. É o Q. Então, é isso. É o Q. Então cadê nós? Aí nós vamos para cá, deixa eu ver. Isso, então, deixa eu ver se tá o tamanho bonitinho aqui, não tá muito horroroso. É isso, então é isso. É o que, né? Que? Quinto dedo, ó. Né? Penta, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes campeão. Quinto. 1, 2, 3, 4, 5. Quinto. Aí, que? Por isso que o que tá aí. Pronto. É essa bagaceira. Deixa eu ver como é que tá aqui. Não, tá tudo certinho, tá marromeando, mas tá bom. Enfim, por enquanto vocês vão ver minha mão. Bom, vamos ver sim. Então tá isso aí. É essa bagaceira que nós vamos ver hoje. Então vamos tentar não morrer no dedo mindinho, né? Porque agora eu tô. Na verdade, eu tô sobrecarregando o dedo mindinho. Vamos ter mais toques dele, né? Porque quando eu fazia os três, uma hora eu dava uma descansada aqui e ficava só nesse, lembra? Não, né? Mas tá bom, enfim. Quem tá acompanhando já entendeu do que eu tô falando, então é isso aí. Vamos ver se eu não morro, né? Novidades. Novidades. Thank you.
pegar um fogo aqui na mão. Ai, ai, vamos ver. Não acredito que eu consegui. Ah, garoto, parabéns. Parabéns, molecão. Conseguiu. É, só o que eu tenho pra falar. Só o que eu tenho pra falar sobre esse exercício aqui é morra de inveja. Esse é o próximo. Agora deixa eu ver como eu tô na fita. Tem que mudar aqui. Oba, aê. Aí tá bom. Isso aí, tá bonito. Tá, tá bonito não, tá? Porque sou eu, né? Mas enfim. Daqui a pouco eu volto. Pera aí. Tchau. Instala a vista, baby. A mão do violão interessa, o que interessa é o acorde, não é mesmo? Então é isso aí. Tcharam! Bonitão! Ah, isso aí. Então lá vamos nós. O dedo mindinho eu vou deixar por último, que talvez eu nem faça, porque já deu aquele regação lá no outro, né, filho? Então, dessa vez acho que eu, por hoje eu não vou mexer nisso não. Isso aqui é só aqui mesmo, não tá? Hoje tá sendo um dia meio louco, muito louco. Eu vou tentar aqui um negócio. A ver se eu não morro antes, né? Vamos ver. 2, 3, 4. Thank you.
ela. E aí, qual é a novidade hoje? Qual é a novidade que veio da na praia hoje? Adivinha? Ó, ó. Aê! Parabéns! Chegamos no cenzinho. Claro que a figura é fácil de fazer. Mas enfim, chegamos no cenzinho. Agora, daqui pra frente. E rapaz, ainda tem umas coisas pra frente. Ah, entender. Por isso que tava. O vídeo tava acabando rapidinho. Não é o que é rapidinho, é porque. Enfim, é porque tem mais coisa pra frente. Aí temos aí, ó. Ré menor, Ré lá com sétima. Vamos tentar doidice? Vamos tentar doidice? Vamos tentar. Vai ficar uma porcaria. Vai ficar uma porqueira. Mas tá bom, a gente tenta. Quem não tenta, não se arrebenta. É isso aí, ué. Não é o ditado? Quem não tenta, não se arrebenta. Então a gente tenta aí se arrebentar na bagaceira. Estamos aí, ó. Aí vamos se arrebentando. Quem não tenta, não se arrebenta. Não, é 4, é 2, né? 4. É compasso binário, né? Quaternário.
conseguindo, acredito. Mas novidade, mas novidade. Segunda novidade do dia, olha que beleza. Ó, qual é? Uhul, novidade, temos novidade. Hein, filhão, isso aí. Mais uma novidade para o dia de hoje. Olha que beleza. Então nós vamos para cá. É nozes. Então a gente fecha a boca do bagulhinho e vamos aqui finalizar a bagaceira. Nossa, 22 minutos, demorei demais. Foi mal. Mas tá bom. Vai indo, vai indo. Até a próxima.